Pessoal, hoje vamos dar uma dica aqui de instalação de água térmica aqui, água quente, tá? Mas eu vou estar passando uma dica aqui, pouca coisa, porque já tem bastante vídeo. Teve aqui, ó, vamos instalar aqui, eu estou instalando aqui, ó, vai ter uma pia aqui, pessoal, ó. Vai ser feito de móveis aqui, uma pia. Beleza? Então a gente já vai deixar aqui a instalação da água fria e água quente e o esgoto aqui já. E depois vai ser. Aqui é uma alteração que a gente está fazendo. Quem está acompanhando o canal já sabe que a gente está fazendo uma alteração. Então a gente já vai deixar aqui, ó, a parte da água quente, a água fria, a energia e o esgoto. Beleza? Aí eu vou passar aqui só umas dicas ali para vocês na montagem do registro e só um detalhezinho, tá? Depois a gente comenta mais aqui. Ó. Eu vou montar o registro, a base do registro. Então eu estou já com as luvas, né, ó. Primeiro eu vou testar aqui, pessoal, ó. Primeira coisa eu vou testar, ó, para ver se ela encaixa certinho, né? Antes de eu passar o veio da rosa. Ó. Deu certinho, tá. Primeiro você dá uma testada. Você coloca o veio da rosca, vai que tem uma diferencinha aí, alguma coisa aí no tanto na rosca do registro como aqui, aí você. A primeira coisa é isso. Beleza, agora vamos passar o V da rosca. Eu costumo passar. Aqui a água vai esquentar, não tem problema. O V da rosca ele já é para aguentar a caloria da água aí, tá? Ó, vou passar 20 voltas de V da rosca. Beleza? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20. Ó, 20 voltas. Beleza? Dá uma arrumadinha aqui. Pegar o outro. Passar mais 20 voltas aqui também. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza. 20 voltas. Aqui, ó. Você não precisa passar cola não, tá? Ó. Não precisa passar cola não, porque a cola ela só une o CPVC aqui, o cano. Ela não vai valer nada aqui no metal, beleza? Então a gente vai colocar aí, ó. Vou passar mais uma, ó. Entrou, beleza. Aí você vem com outra aqui, ó. Ó, tem que entrar ali. Outra dica aqui, pessoal. Aqui o registro, você pode ver que ele tem um espaço aqui. Então você vai pegar aqui, ó. Ó, com a chave dessa aqui, você vai prender aqui, ó. Ela já tem, o registro tem isso aqui para você segurar com a chave, ó. Segurou aqui, aí você vai pegar outra chave, ó. E vai girar, ó. Você não vai segurar ali não, senão você vai quebrar o registro, ó. Pra fazer isso aqui, ó. Ó, você sentiu que... Você precisa pôr no chão, escorar não, ó. Beleza. Pro outro lado, ó. Outro lado, mesma coisa. Travou aqui, ó. Que já tem o registro. Já todos os registros tem isso aqui, ó. Pra você já colocar uma chave aqui, ó. E segurar, ó. Já pra você não danificar o registro. Aí vem com outro aqui, ó. Ó. Deixa eu só dar mais uma. Ó. Pegou duas chaves, uma de lá, outra daqui. Ó. Você vai apertar até você tiver força para apertar, ó. Não precisa pôr no chão, apertar com o pé, nada não, tá? Ó, ó. Você tá conseguindo? Beleza. O registro está montado. O registro de gaveta não tem lado, então gaveta. Aí você vai pegar um paninho, pessoal. Você vai limpar aqui dentro, ó. Por quê? Porque aqui sempre tem poeira, ó. Um paninho, uma espuminha limpa, bem limpadinho, tá? Eu vou colar isso aqui, ó. Lá vai ser a parte de cima, já coloquei até o cap, ó. Limpei. O que eu gosto de fazer aqui, ó? Chega mais aqui, pessoal. Eu gosto, quando a gente corta aqui, eu gosto de pegar a lima, dar uma tiradinha aqui na quininha aqui, ó. Com a lima. Em todos os canos que eu vou dar uma tiradinha, beleza? Vamos colar agora aqui o registro, que aqui eu já medi certinho, vai ser a parte de cima, ó. Já tá limpinho. Aqui é o seguinte. Vai usar a cola própria, né, ó. Que é a cola aqui do... Ó, já é próprio pra isso aqui. Vamos passar aqui dentro, ó. Esse aqui qualquer lado, tanto faz. O registro de gaveta não tem lado, tá?
passar bem passadinho aqui dentro, ó. Ó, bem passadinho. Vou passar um pouquinho aqui na ponta também. Pessoal, já vai deixando o like, se inscrevendo no canal. Aí aqui, ó, pessoal, ó, você tem que colocar ele e dar um giro nele aqui, um pouquinho, ó. Você dá uma girada e segura um pouquinho, tá? Porque o cano, ele, o cano de água quente que ele, aí, ó, tá coladinho, ó. Beleza? Agora vamos colar aqui, ó. Já deixei aqui, ó. Já deixei ele preparado aqui, pessoal, ó. Que ela vai, essa água ela vai vir de lá de cima, né, ó. Então já vou colocar o registro aqui no lugar, ó. Beleza? Vou passar aqui também já a cola no... Hoje a dica é mais um registro aqui, pessoal, para como você vai montar, quantas voltas de venda rosca você vai colocar, tá? É mais uma diquinha aí, ó. Aqui mesma coisa, ó. Vamos colocar lá. Ó, vamos colocar ele aqui, ó. E vamos dar um giro nele, ó. Certinho, vamos mirar ele. Ó. Segura um pouquinho. Beleza? Aí. Aí tem que dar o alinhamento certo, ó. Vou deixar o registro aqui um pouquinho mais alto que o outro, porque se você está muito perto, como ele está muito junto aqui, ó, pode ser que a calopa de um aqui não gira no outro. Então a gente vai deixar uma diferencinha aqui, um do outro aqui. Beleza? Aí. Agora é só a gente ajeitar aqui para chumbar com massa aqui. Deixa eu fechar a cola para não... Agora eu vou passar uma... Eu vou... Dá uma pausadinha. Pessoal, então tá aí, ó. Aqui vai acontecer o seguinte, ó. A gente já ligou lá, eu passei a dica no registro lá, né, ó. Pra vocês. Já passei a dica no registro. Agora aqui, ó. O que vai ter aqui? Vai ter uma pia. Aqui, ó. Uma pia aqui. Então a gente já tá deixando aqui. Vai ser feito um armário de móveis. Não vai ser de tijolo nada, vai ser de móveis. Então já tem que deixar ele aqui no chão. Então já estamos deixando aqui o esgoto, né, de 50, ligando aqui na caixa de gordura. Então tem vídeo da caixa de gordura. O água quente, água fria. Água fria sempre do lado direito, daqui, ó. É onde a pessoa vai estar aqui, ó. Ela vai estar desse lado aqui, ó. Esse aqui é o lado de dentro, onde ele vai estar na pia. Água fria sempre do lado direito e água quente sempre do lado esquerdo, beleza? É assim que funciona o sistema da água quente. Eu gosto de deixar aqui, ó, de um cano no outro aqui, 25. Então o centro aqui, ó, tá aqui eu deixo 12,5 e 25 aqui, ó. E geralmente a ligação de T de monocomando, ele vai dar isso aí. Mas só que aqui com certeza vai ser o monocomando. Então aqui já tá ficando o esgoto. A caixa de gordura tá ali, a ligação da água quente. A mangueira da energia, né? Porque se também ela quiser colocar uma torneira elétrica ou alguma coisa que já tem uma torneira, vai ter uma energia aqui. Aqui vai ser feito um móveis, beleza? O fogão cooktop vai ser colocado no canto ali, a gente tá ajeitando também. Então tá aí, a dica da água quente aí, pessoal. Água fria, eu já tenho vários vídeos no canal. Vocês viram ali como é que eu fiz, né? Coloquei 20 voltas de venda rosca, né? Testei primeiro a chave para você não ficar danificando o registro, ó, usa duas chaves. O registro tem lá já certinho um lugarzinho pra você colocar a chave, beleza? Então tá aí, ó. O encanamento tá finalizado, agora é só bater massa. Ajeitar aqui, bater massa, colocar... Ah, outra coisa. Coloca areia aqui, pessoal, ó. Não coloca pedra, nada. Coloca areia, tá? Porque areia, ela não tem pedrinha, ó. Não vai ter problema nos seus canos aqui, ó. Beleza? Coloca areia, bota certinho com areia. Depois é que você vai fazer corrigir com a massa ou um concretinho, primeiro areia. Beleza então? Ó, quem gostou do vídeo aí, ó, já deixa um like, já se inscreva no canal, siga no Instagram, Peregrin Construções, beleza? Fica todo mundo com Deus aí, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beleza? Tchau, tchau.